Na União de Freguesias de Amadela, Sanche e Várzea, aqui mesmo no coração da Serra do Marão, onde a natureza, a serra e o rio se cruzam. E espero que façam uma excelente prova, tudo corra bem e mais uma vez digo, para além do vosso esforço físico, não deixem de observar a natureza, a maravilha da serra aqui do Marão. E mais uma vez, felicitar a Associação AIADA pela organização desta prova. Muito obrigado a todos e boa prova. Diminuem os minutos para que possamos dar oficialmente a partida
para este trailer curto deste Christmas Amarante Trailer, aqui mesmo no coração da Serra do Marão, vencendo todas as adversidades com muita coragem, grande determinação, é a loucura! When we were shot. Vamos calmamente até ao meio do ponto para dar a partida. Going to rage.